Olá, para quem caiu de paraquedas no meu canal, eu sou o Moraes e hoje nós estamos em Belém. Vamos passear juntos, até já! Nós estamos aqui em Belém, aqui é um jardim super legal, grande, está um dia maravilhoso. Hoje, dei sorte que tem poucos turistas, portanto, está tranquilo. Tá bom para passear e aproveitar um pouco essa manhã. Tá super legal. Essa fonte aqui já foi reformada agora. A última vez que eu vim aqui ela tava em obra. Agora lá já tá em grande. Tá super legal. Vamos ficar aqui, espera que ela ó. Espetáculo. Hoje está um dia super bacana, tem uma, essa fonte aqui ó, tá muito legal, hoje ela tá funcionando porque ela tava em obras e agora tá um espetáculo, o parque tá super legal, parque não, jardim né, vamos lá continuar o nosso passeio, até já. Agora vamos continuar o nosso passeio, vamos até o outro lado, vamos lá na beira do Rio Tejo. Caminhar um pouco, vamos lá, continuar nosso passeio, vamos juntos, até já. Agora vamos descer por aqui e vai sair do outro lado do Rio Tejo. Vamos lá no Monumento de Descobrimentos. Vamos lá, até já. E agora subimos aqui as escadas e vamos sair aqui do outro lado do Tejo. Estamos aqui, chegamos. Vamos aproveitar um pouco. Aqui é o Monumento dos Descobrimentos. Já estamos aqui no Rio Tejo. Aproveitar um pouco e caminhar. Estamos aqui no Monumento dos Descobrimentos. Vamos caminhar um pouco por aqui. O Rio Tejo. Hoje temos até música aqui, olha. Stand by me, whoa, whoa, stand by me.
Estamos aqui no Monumento dos Descobrimentos. Lá ao fundo, a ponte 25 de abril. Lá mesmo ao fundo, Cristo Rei. E aqui essa maravilha do Rio Tejo, que é bem grande, olha. Estamos aqui mesmo à beira-rio, aproveitando um pouco aqui dessa manhã super legal. Continuar o nosso passeio aqui por Belém. Vamos lá. Voltei para mostrar aqui essa pataiada. Olha aí. Aqui em Belém, vamos ver se eles saíram, fossem para a água. Não vão. Vocês não querem saber de entrar na água, não. E ali também tem mais pataiada ali, ó. Vamos tomar banho aqui. Vamos descansar essa pataiada aqui. Vamos ali ver o outro lado, que é super engraçado. Tinha que voltar para mostrar isso, super engraçado. Plena cidade. Plena cidade, a pataiada aqui, ó. Vamos lá continuar o nosso passeio. Obrigado por assistir o canal, dê um gosto, não esqueçam de tocar o sino. E vamos ser felizes. Até já! Engraçado encontrar essa pataiada aqui no meio do caminho. Bacana.